Gelson Pandolfo, que é empresário. Gelson, o que você achou do evento do Vasco? É muito interessante o conhecimento, principalmente na área de vídeos, que é uma das áreas que está se destacando, a forma de a gente trabalhar mais, não precisa ser uma coisa super produção, mas uma coisa mais improvisada, também tem impacto. E no marketing já o potencial que a gente tem hoje no mercado. Tá, para os empresários, o que você acha? Como é que é importante a importância de se trabalhar melhor o marketing digital? Eu acredito que a grande importância é você estar onde que o teu cliente está. Então hoje, se você pegar o Facebook em Sinop, nós temos 85 mil pessoas no Facebook. Pô, são praticamente 60, 70% da população de Sinop está no Facebook. Onde que eu consigo impactar elas, atingir de uma forma assertiva, pagando, eu consigo escolher o público que eu quero atingir. Então assim, existem formas mais interessantes de se chegar ao cliente. E o Vasco hoje ele conseguiu abrir mais um pouquinho aí sobre esse assunto para que você consiga ter novos caminhos no seu trabalho? Com certeza, nós vamos cada vez investir mais. Já fizemos um trabalho no digital, vamos estar investindo cada vez mais. Tá, o que você acha do Vasco Marques como profissional? Eu conheço já o Vasco eu acho que mais de 2 anos, eu fiz um curso com ele online. O conhecimento dele é fenomenal. E a forma de se passar esse conhecimento é muito prática, muito fácil, a linguagem é fácil de entender. Eu acho que profissionais, às vezes, têm dificuldade em passar isso. E a facilidade que ele tem é muito interessante. Eu acho que é muito, muito bom. Então, quem tiver a oportunidade de assistir um curso dele, Com aproveita. certeza, deve fazer, urgente. Está perdendo tempo.